haciendo los dobles controles. Isso daqui é uma área de salão de festas e uma aparente. Isso. Cozinha de padrão industrial. Completa. Com freezer, forno. Estrutura para atender vários hóspedes. Né? A área de salão de festa barra área de refeição, totalmente equipada, com mesas, as mesas redondas e cadeiras de alto padrão de acabamento. Uma academia, piso superior aqui da casa. Vários equipamentos, todos dessa marca Ipiranga. Minha academia consta, tem também esse sistema aqui de som e vídeo. Essa aqui é a parte externa. Agora aqui é uma varanda que dá a sacada dos quartos superiores, do piso superior, e uma varanda com uma área de jogos aqui, né? Sendo que ao fundo a gente tem um salão de festas e refeições, em cima uma academia.